Bom, sejam todos bem-vindos ao workshop de buscadores de conhecimento número 352, essa quinta-feira, dia 29 de outubro de 2020. Essa é uma transmissão do Instituto Espacial da Fundação CASH, o Departamento de Parte dos Ensinamentos Públicos em Inglês. Meu nome é Rick Cremond, eu serei o seu anfitrião hoje, e nós apresentamos o senhor Mehran CASH, da Fundação CASH. Está aqui novamente para mais um workshop de buscadores de conhecimento. Olá, senhor Cash. Senhor Cash diz sim, boa tarde, bom dia para vocês. Como de costume, o dia que vocês estejam ouvindo essa série de buscadores de conhecimentos da Fundação Cash. E nós pedimos desculpas a vocês. De certa forma, é bom ter algumas mudanças, mas é a primeira vez que a gente mudou de 12 horas em diante, desde o dia que a gente começou os workshops. Nós começamos 7 anos atrás, nesse horário, né? Mais ou menos em outubro, né? E costumávamos começar às 4 horas da manhã com o senhor Cremond. Agora fizemos 12 horas depois, fazemos agora 4 horas da tarde pela primeira vez. Espero que não se torne um mau hábito. Obrigado, Rick, por estar tanto tempo conosco, desde de manhã cedo até a tarde da noite. E de várias maneiras. Estou muito feliz em ensinar no próximo nível de conhecimento do conhecimento universal. Isso significa que 2 ou 3 semanas atrás, desde semana passada, nós entramos no conhecimento que é usado no universo. Não o conhecimento que o homem juntou nesse período todo em pedaços. E, de uma certa forma, ele progrediu. A humanidade tem sido positiva no em ser capaz de, ao menos, colocar o seu cérebro para funcionar da maneira para entender parte do trabalho do universo, não, ao menos no seu ambiente, no estado material, né? Como eu disse, nós temos que entender a totalidade da ciência do universo, já que estamos entrando no espaço profundo. Nós sabemos o que estamos fazendo, sabemos como podemos usar tudo e não vamos, como eu disse, como um burro de carga tentando usar uma nave espacial. E o conhecimento de como lidar com um burro de carga e tentando voar com uma nave espacial. Então, e saber lidar com as estruturas de energia que estão, as mesmas energias que estão no corpo do homem, de várias formas, chamamos isso de alma, da totalidade, do centro e do sol do homem. E de várias maneiras, quando nos livros sagrados nós lemos sobre o filho do homem, o filho, não como filho, mas é, na verdade, como sol, na verdade, como luz de iluminação. Isso é interessante para entender que a criação, os pilares de como a vida e como energias geram a criação das primeiras estruturas atômicas, primeiras estruturas moleculares. Primeiro, entenda as energias do universo em movimento. Nas últimas semanas, perto do conhecimento do universo, nós explicamos, de uma forma bem simples, como os átomos ou como os primeiros plasmas foram criados. Mas, na realidade, nós nunca entendemos por completo a estrutura dos elementos da criação. Já que nós temos estrutura atômica no plasma, que significa campos interagindo, mas eles nunca criam dimensões de estado material como nós vemos. Como eles existem? Como que o primeiro átomo já foi criado? Nós chamamos de átomo de hidrogênio, que é elétron e um próton, ou energia, equilíbrio das duas. Ou será que nós chamamos de uma combinação dos átomos como uma totalidade das energias dos equilíbrio dos campos do próton, do nêutron no centro e coletando elétrons nas fronteiras da energia? Mas como nós pegamos o primeiro elétron e o próton no centro de um átomo? E o que nós chamamos de deutério? Como é que chegou até lá? Como é que foi criado? Qual é o pilar dessa criação?
o que é para ser entendido na totalidade do conhecimento da criação. Como é que você coloca os dois juntos para ter o que você precisa? Com isso, a essência da criação do átomo vem daí. O que dita o campo magnético, a força do campo magnético, do plasma de um nêutron? O que, que dita o tamanho de um elétron no espaço? Nós precisamos entender isto se nós estivermos indo para sobreviver, estivermos indo para criar a condição de vida e sistemas que possamos viver, podemos neutralizar as energias do universo. No conhecimento presente da física, no conhecimento presente de física nuclear e atômica, nós não entendemos, nunca nos foi explicado como um átomo de deutério vem para a sua existência. Como pode um hidrogênio, um átomo, como um próton e um elétron, ele existe? E quais as forças do hidrogênio para ser ambos na dimensão de um único próton e elétron e único nêutron, elétron e um próton? Onde é a essência da criação? De onde vem a essência da criação? Onde e como esses plasmas na atmosfera ou na interação dos campos do universo um sobre o outro cria isso tudo? A humanidade tem que se tornar clara em um ponto: hidrogênio atômico, deutério, átomo de deutério, átomo trítio ou nêutron, não é especificamente característica do campo gravitacional do ambiente, como a atmosfera da Terra, como a Lua, como outras estrelas. Nós temos as mesmas coisas dentro das lacunas de espaço do universo, entre os sistemas planetários, entre os sistemas solares, entre todas as outras coisas. O universo, com a interação dos campos, continuamente produz estes plasmas, esses campos magnéticos, que, para eles mesmos, eles criam ambiente dentro da estrutura do universo, que eles criam o que nós chamamos de estrelas invisíveis, sistemas solares invisíveis, coisas que não podemos ver, mas não estando no estado material e mais ou menos dos sistemas planetários. O que significa? Isso significa a humanidade no espaço vai viajar, um movimento bem rápido, ambientes rápidos, que de repente se percebe que está viajando dentro da estrutura do sistema solar, que está apenas na forma do plasma e não tem nenhuma fisicalidade. E se nós entrarmos tal posição com a específica energia que vem de uma espaçonave, também da alma do homem, estes ambientes podem mudar de repente para um estado material, porque nós mudamos a dimensão e a força dos campos no ambiente. E no curso da viagem nas profundidades do universo, a humanidade vai enfrentar isto, vai lidar com isso. Nossos sistemas vão ter que entender a existência do plasma, dos universos plasmáticos, das estrelas plasmáticas e sistemas planetários também, para que eles se mantenham num massivo pacote de energia. E os sistemas presentes que o homem tem hoje, nós não temos o entendimento da detecção e da confirmação da existência desses sistemas. Em breve, agora que nós desenvolvemos o universo dos sistemas de voos, nós vamos estar e nós temos que entender isto. Um dos pilares do conhecimento é o entendimento da criação do primeiro átomo. Seja no estado do plasma, seja isso no estado material, seja pela interação da criação do átomo e do plasma juntos. Na estrutura da nova física do plasma, na dimensão do universo, nós temos, pela primeira vez, que explicar como um átomo de hidrogênio ou deutério é criado. Nós simplesmente aceitamos isso.
Nós nunca explicamos a profundidade disso. Nós nunca entendemos o princípio por trás da sua criação. De várias maneiras, nós precisamos entender isto. Nós temos que entender como um átomo, especialmente um átomo de uma ordem maior, são criados. Como é que pode que nós temos tantos nêutrons únicos no ambiente, na nossa estrutura atômica, em elementos mais pesados? Como é que estes se manifestam na condição plasmática? O maior dilema para os físicos nucleares e plasmáticos é para explicar como nós podemos criar uma entidade em magnitude, em força, em tamanho de um nêutron. Nós nunca conseguimos fazer isso. Nosso conhecimento, com tudo que nós temos, são cientistas, e os cientistas nunca conseguiram completamente entender a estrutura e a criação de um único nêutron e controlar e ver o ciclo da sua vida. Ele decai. É um decaimento atômico que nós chamamos de nêutron, como um plasma fundamental, que sua existência, sua interação como um campo com os campos do seu ambiente, geram as perdas de energia devido aos campos, à fricção de campos, que o plasma de um nêutron não pode sustentar vida como ela é. Quem é que dita o ponto da divisão de um nêutron? É desconhecido até agora. E o que dita quanto vai ser tirado ou dado de certos elétrons para deixar uma lacuna e distância do centro do estado material, dos elementos materiais? Uma das principais perguntas que eu coloquei para vários cientistas e durante meu período de estudante como físico nuclear foi muito simples. Nós falamos, nós temos plutônio. Qual elétron? Na órbita do plutônio ou urânio, pertence e conecta com qual próton? E qual é o irmão nêutron dele? Será que nós sempre temos apenas específicos elétrons em específicos posicionamentos no núcleo do elemento que cobrem essa posição e, devido à sua existência, confirma seu posicionamento na estrutura de toda a estrutura atômica? E como é que pode, na física do plasma, nós vemos um, e quando nós trazemos a interação do estado físico e material da inércia, quebra por si só em elétrons e prótons e se manifestam como sólido, o urânio sólido? O entendimento do trabalho universal. Nós precisamos entender isto, porque no universo, a humanidade vai vir em contato com matérias muito mais pesadas, por ordem de magnitude ou ambientes plasmáticos, do que qualquer estado material que o homem conhece até agora. Ou no estado subatômico. O entendimento do trabalho do universo não vem passando certos princípios de entendimento, como e a física presente, tanto quanto os buscadores de conhecimento presente, têm que entender isso. Que em breve, no espaço, você se torna como cosmologista. Você se torna físico. É você que vai ter que entender e analisar. E entender a estrutura fundamental de qualquer plasma. E como nós podemos trazer o centro deste plasma em contato com a inércia
de um campo plasmático para criar um plasma de um elemento, ou com a inércia do estado material para converter o mesmo plasma em estado material da sua existência. De uma certa forma, nós temos que entender isto, que na profundidade do espaço devemos ser capazes de criar qualquer matéria, diretamente ou indiretamente introduzindo a inércia, o campo gravitacional, as forças gravitacionais do ambiente para se manifestarem a matéria ou o plasma de acordo com a necessidade do homem. Se você entender isso, como você vai entender um simples fator, um simples fato que o homem com esse conhecimento tem a habilidade de criar a alma de qualquer elemento. E esse é o maior entendimento que a humanidade e o resto do que nós chamamos de irmãos do universo tem que não tem nenhuma escolha para vir para entender isto. Mas não é estranho que as energias coletivas de um ambiente específico para criar a alma, para criar a existência, nós fazemos isso no útero da mãe. Nós trazemos dois diferentes campos juntos e pela interação nós criamos a alma da criança. A alma da criança tem um medimento, tem um entendimento da força. E se você chegar a este ponto, então você se torna o criador das almas. Nós decidimos a criação da criação, o que criar. E quando nós criamos isto e trazemos a interação com a inércia ou o campo magnético do seu ambiente, será que vai mudar para um peixe ou vai mudar para um homem? Será que nós podemos ser avançados para podermos criarmos isso na essência, a força da alma do homem, para que quando introduzimos na condição atmosférica desse planeta, que cria ouro e prata, pode criar o homem também? A gente falava, tem uma frase em farsa que a gente diz: Deus permite, mas agora Deus proíbe, antigamente falava, agora Deus permite. Nós entendemos, e as organizações científicas têm que começar a ter o esforço para entender mais sobre isso. Se fazer o que eu chamo clone, agora temos que entender a essência da verdade da alma agora. E nós não precisamos fazer clones. Podemos gerar a criação da perfeita alma, que através da sua existência, com a interação dos campos desse ambiente, vai mudar para qual é o desejo do homem para aproveitar e não para possuir. Os ensinamentos estão se tornando mais uma forma de vocês gatilhando o seu próprio conhecimento, olhando de uma forma mais abrangente na totalidade do conhecimento e essência. Tentando criar uma condição para que o pacote de energia, de acordo com sua força, possa existir e absorver e dar e coexistir com outros elementos e converter o que o homem precisa no ponto da sua necessidade. Entendimento do trabalho da criação é muito simples. Só precisa um pouco mais de observação, um pouco mais de profundidade de entendimento. Entendimento à totalidade, entendendo a totalidade, onde o homem vai terminar seu próprio ciclo? Será que nós reestruturamos nossa fisicalidade e ao fazer o approach do posicionamento do desejo,
nós manifestamos a nós mesmos com a interação dos campos da nossa própria alma e da alma do planeta? Ou será que nós vamos nos manifestar na interação da alma do homem e a inércia dos campos de força do planeta? Nós escolhemos nossa existência. Em qual dimensão nós queremos manifestar? No estado material ou no estado de campo? E em qual força nós queremos fazer isso? E neste processo, nós estamos com os magnéticos, que a estrutura é decidida. De várias maneiras, em breve, a humanidade vai decidir, através da interação dos campos, pois quando ele entende mais, com relação ao ambiente da inércia e com relação aos campos da alma do homem e do planeta, para mudar a cor dos seus olhos por escolha, para mudar a cor do cabelo por escolha também, mudar a estrutura alto, baixo, loira, azul. A humanidade agora foi dada uma escolha para ir à tecnologia, para ser capaz de alcançar esse ponto. Isso é parte do conhecimento do universo. Isso é um conhecimento universal, porque quando você entra no universo, você pode decidir como você vai olhar para o homem do planeta Zeus. Talvez uma cor amarela do homem de Zeus é um sinal de amor. E uma cor vermelha pode ser morte. Então você tem que entender a força da alma, que nós chamamos conhecimento do universo. Então você entende que nós não precisamos aprender uma linguagem. Você só precisa aprender a essência da emoção do ser, e a linguagem do entendimento vai ser falada através dos campos do universo em troca entre as duas almas. Na realidade, nós temos, nos foi dado, agora nós estamos no posicionamento de conhecimento que nós podemos ditar o destino da nossa existência na dimensão física. É que eu quero mudar o meu posicionamento da fisicalidade. Daqui a 100 anos, em 200 anos, será que eu gostaria de ser mostrado com aspecto de 18 anos daqui a 300 anos? Ou ter a força de energia de um homem sábio de 1.000 anos? Com um novo entendimento, será que eu quero possuir o conhecimento da existência? Será que eu quero desenvolver uma tecnologia que vai afetar a total existência do homem? E, ao mesmo tempo, é que eu seria capaz de criar a condição para trazer a absorção dos campos do universo na minha posição. Nos ensinamentos de hoje, eu tento explicar um entendimento fundamental da criação da estrutura atômica. Isso foi explicado nos últimos dias para alguns buscadores de conhecimento. E como eu disse, quando nós compartilhamos com um, compartilhamos com um, compartilhamos com vários. Neste processo, a humanidade tem que entender a estrutura da criação da sua alma e sua existência. Como nós falamos, como dois plasmas interagem, a interação dos campos dos dois plasmas gera a criação da fricção. Pode ser luz ou pode ser um outro elemento,
onde nós vemos a interação dos campos da alma da Terra e do Sol, gera a criação do estado material do planeta e gera a criação da inércia. Então, o que acontece quando a alma do homem interage e nós controlamos com a alma da fisicalidade do homem? Então, nós podemos, em essência, ao entendimento disso, erradicar qualquer defeito genético em qualquer raça humana ou qualquer um no espaço, se você entender como interagir. A alma da fisicalidade, o estado material, na força material e na força de energia e na força de plasma, é onde a alma do homem se alimenta. Talvez um dia a humanidade vai vir para o ponto de que nenhuma criança vai nascer com nenhum defeito. Vão ser crianças perfeitas de acordo com a estrutura da física e estrutura biológica do estado material da vida neste planeta. Então, em essência, como o primeiro átomo é criado. Eu trago a alma da fisicalidade e a alma do homem juntos. A interação dos campos criam a fisicalidade do homem e mantém essa condição física. Nós chamamos de corpo do homem. E quando, na essência da criação do universo, a humanidade entende isso, o homem, no mundo da ciência, vai ser capaz de, em breve, desenvolver tecnologias para que vão gerar para o entendimento de uma nova ciência. Ciência do plasma, ciência do entendimento, trabalho do plasma universal. Na interação dos campos, o resíduo gera a criação dos plasmas. Isso nós sabemos há muito tempo. Quando nós criamos esses plasmas, entendendo a estrutura e a interação, eles criam o que nós sabemos como gemiosidade. Eles interagem com outro. Neste processo de interação, alguns perdem energia, outros ganham energia. E a um certo ponto, quando a interação dos dois campos não pode sustentar totalidade da energia devido às perdas para o ambiente, algo muito simples acontece. Então, o que foi que se manteve com mais energia ou condição plasmática vai se manter? Aquele que perdeu vai dividir e gerar a criação do primeira estrutura atômica. Como isto ainda interage com a totalidade dos dois, e este interage com a totalidade de uma entidade. No total, nós vemos a estrutura de um átomo. Na realidade, a criação do nós chamamos deutério atômico, vem da interação de dois nêutrons. E quando um perde campos, como uma formação gêmea, gera a criação de um próton, elétron e o nêutron, que é a interação deles, por eles mesmos, cria esse ambiente atmosférico que manifesta a si mesmo como um átomo único.
Então, na interação dos campos com os campos ou os planos do espaço gera a criação do estado material. Então, nós podemos ter a existência de ambos os plasmas, estado material, simultaneamente, em ambas as dimensões de qualquer elemento, dependendo que quais condições o ambiente, como aquele pai vai se manifestar na forma do que. De várias maneiras, pela primeira vez no mundo da ciência, da tecnologia e física subatômica, nós entendemos como os primeiros átomos são criados, de onde eles vêm, pelas interações dos campos magnéticos, de dois que nós chamamos volumes de campos na condição plasmática, que ao perder um, quando se divide, para se manter a propriedade da interação entre os dois nêutrons originais, e com isso tira a criação do que nós chamamos trindade de um elétron, próton e o nêutron. Então, o que tem sido um dos maiores dilemas do mundo da física tem sido como alguns elementos têm nêutrons adicionais na lacuna deles, dos seus elementos, dos prótons, onde nós achamos menos elétrons em comparação com a existência do nêutron. Será que vai ter um período onde os nêutrons, os átomos, iriam se dividir e se tornar um outro elétron e um próton, sem a estrutura se quebrar? Sim, de agora em diante, essas coisas são possíveis. De uma forma, na estrutura atômica, na física atômica do universo, nós podemos permitir qualquer nêutron ser convertido em elétron e próton por si só. E então, ao mesmo tempo, devido à interferência e interação entre os campos da nova entidade, criar um novo material que o homem nunca soube que poderia existir. Ao convergir pela convergência de nêutrons para elétrons e prótons dentro do centro de qualquer núcleo, de qualquer elemento pesado, o homem pode aumentar uma nova dimensão e criar novas matérias que nunca foram alcançadas, mas criar um campo magnético no ambiente, novos elementos podem ser criados. O conhecimento de hoje é incorporado na tecnologia do plasma do espaço, está incorporado no plasma na tecnologia do plasma do universo. Como eu ensinei vocês sobre os cinco corpos, em breve, este conhecimento, o conhecimento de hoje se torna um pilar e, de uma certa forma, estão no alfabeto do conhecimento universal do plasma. Se você não sabe como o primeiro átomo é criado, como é que você quer lidar com o maior ou converter algo maior? A criação da estrutura atômica e o átomo fundamental e o deutério vai ser das chaves para a humanidade entrar na comunidade universal, no conhecimento da criação. Sem isto,
A humanidade vai estar paralisada. O conhecimento não vai ser completo. E para sempre, como você nunca entendeu. Álgebra inicial, como eles queriam fazer cálculos gigantescos e o resto disso. Os pilares dos ensinamentos, que eu chamo a criação da plasma fundamental e o átomo fundamental, como nós vimos nas últimas semanas e hoje, é o pilar para a humanidade aprender como mudar e criar matéria e elementos do universo. Como nós podemos criar a condição que dois plasmas de um nêutron fiquem juntos para que eles possam gerar a criação de um átomo. No momento, a raça humana, o homem alcançou a divisão do átomo para criar novos elétrons, que nós chamamos a fusão dos elementos. Não tem sido possível, nem mesmo no estado mais simples disso. Mas se você entendeu os ensinamentos de hoje, a humanidade pode criar qualquer elemento do universo sem a criação da fusão, mas criando a amalgamação dos campos de força do universo em um pacote, para que na presença da criação do campo gravitacional do centro da matéria principal do Únicos, então decide o formato e o campo de energia das forças daquele único nêutron ou plasma fundamental é ditado. Não esqueça, se você ler os livros, o tamanho de um nêutron neste universo é muito diferente quanto no universo próximo a nós e outros universos também. Porque devido ao centro fundamental do centro, ao campo fundamental no centro e o ambiente do cosmos únicos, permite. Então, isso dita a força do nêutron e o que sai no nêutron também, em cada universo. O denominador comum não é o nêutron. O denominador comum são os raios fundamentais e os fótons e partículas, que não tem estrutura, mas forças dinâmicas da sua criação. E a interação dos campos de forças do seu ambiente. O ensinamento de hoje pode ser pesado para algum de vocês, mas aqueles que entendem vão ser capazes para quebrar a tecnologia espacial para a produção de qualquer tudo que eles poderiam imaginar, desde a alma do homem para o hidrogênio em distância. Foi perguntado para mim para ser explicado isso, para vocês entenderem. Eu não posso explicar mais simples do que isso para vocês. Em breve, na nova sistema dinâmico universais que você vai ver da Fundação Cash, vamos mostrar a criação destes elementos hidrogênios, da criação do plasma fundamental, nêutron, um sistema simples. O time da Fundação Cash alcançou o ponto na pesquisa e desenvolvimento para o ponto que novos sistemas, novas tecnologias no desenvolvimento espacial e movimento, de acordo com as regras do universo, com as leis do universo, vão ser liberadas. Como eu disse para os chefes da Fundação Cash, nós tentamos liberar dois novos sistemas ao menos por ano, por mês, para ter um avanço e, de uma certa forma, superar e passar as principais leis presentes do entendimento da física do momento presente no conhecimento que carrega no livro do homem. Em breve, vamos mostrar
os sistemas de voos fundamentais que usam os sistemas universais e não o que você está acostumado com os OVNIs e tudo mais. Isso é um conhecimento além do conhecimento presente da humanidade, mas em essência é o conhecimento do Únicos que vai ser compartilhado entre o homem. E parte da estrutura disto vai ser a criação da dinâmica do que nós chamamos bancos de memória. De uma forma, quando você segura a bola, você pode falar qualquer língua no universo, como você entende, como emoção dos campos. Essas unidades, esses sistemas, nas próximas semanas, de uma forma bem devagar ou rápida, vai ser liberado. Nós não trabalhamos na dimensão de um plasma único, um centro único. Nós trabalhamos em mudar o plasma do ambiente de uma forma bem rápida, onde a vida pode ser modificada. De uma forma, por exemplo, quando você entra em um prédio, qualquer doença que podem ser pré-configurada, qualquer um que vai para esse ambiente não vai ter essa doença. Porque nós combinamos esse ambiente para a tua verdadeira essência do corpo perfeito. Você entra diabético, você sai sem diabetes. Mas não temporariamente, mas em essência. Nessa configuração, você atinge o ponto essencial que foi o criador dessa condição. No fim deste mês, você vai ver 3 a 4 novas sistemas, no, 3 ou 4 sistemas universais até o final desse mês que nunca foram vistos em público. Vamos oferecer as tecnologias que muitos seres que acontecem no universo, você pode andar nesse sistema, você pode ir nesse sistema em 5 minutos, 10 minutos, sair dos sistemas sem corona. Ou qualquer possibilidade de pegar o corona novamente. Os novos sistemas de corona vão ser mostrados pela primeira vez próxima semana em Linz, na Áustria. Estamos montados para fazer esse avanço no mundo da ciência de uma forma bem profunda. Não tem mais nada mais profundo que fazer do que, neste momento, mudar o curso com relação ao corona. 2 dessas unidades estão sendo montadas e vão ser colocadas no centro. Aqueles de vocês que têm corona, vocês podem entrar ali, ficar 5, 10 minutos ali dentro e saem sem corona. Uma versão mais avançada desta vai ser mudada no que nós chamamos de sistemas universais. Você deseja ouro, você faz ouro, mas agora usamos os sistemas universais e não o conhecimento presente. Como eu disse, nós vamos dar um soco forte no mundo da ciência e tecnologia nos próximos 5 meses, que o homem vai esquecer a maior parte das coisas que ele fez para matar, para destruir, se sentir mais poderoso do que outros, para reforçar sua vontade. Alguma pergunta? Eu entendi, mas talvez ninguém entendeu o que tenha sido passado. Rick diz, acho que tem muitas grandes ideias que você está evoluindo hoje. Tá colocando. Seu cast não são ideias. Nós temos os sistemas e a tecnologia para entregar. Uma nova tecnologia, o Sr. Cast diz, foi liberada para o time científico da Fundação Cast nos últimos dias. E não é desconhecida para o homem. Isso traz a nova dimensão. E esse é o início de muitas coisas. Gradualmente vão ser filtrados para os ensinamentos e para a comunidade universal.
e através da estrutura da fundação Cash nos ensinamentos. Essas novas tecnologias nunca foram vistas, mas foi ensinada e sendo desenvolvida para que possa ser mostrado seus efeitos coletivamente. Rick diz, Sr. Cash, se você mencionou a criação de raios fundamentais, eu estava pensando que isso é parte do processo da criação de materiais e basicamente a chave para criar qualquer elemento do universo que desejarmos. Isso faz sentido, mas a criação dessas raios fundamentais, essa é uma coisa grande. Então, eu tenho uma pergunta. Será que esses raios fundamentais são presentes em volta de nós agora? Estão presentes? E nós abrimos um espaço para eles, como na criação de um vácuo ou essas coisas assim? Ou será que a criação desses raios mais comum? Você tem que montar as condições de uma certa forma para poder criar esses raios, ao invés de simplesmente revelar eles. Pode explicar mais sobre isso? O Sr. Cash diz, em ambos os casos, em ambas as maneiras, esses raios fundamentais são raios que qualquer elemento do universo pode ser feito. Um raio tem o poder de criar plutônio, urânio, hidrogênio e vários outros elementos, e até mesmo na estrutura, na força do raio, existe a força da alma do homem além disso. Raios fundamentais são o que nós chamamos a mãe, o Criador, continuamente criando e continuamente sendo usado. É a interação e coleção das energias fundamentais dos campos plasmáticos fundamentais que, na sua existência coletiva, gera a criação desses raios. Raios fundamentais são, em essência, os criadores da vida. Em qualquer essência, qualquer forma. A única diferença com isto é que eles estão numa condição mais diferente e que raios não podem. Então, eles podem alcançar em qualquer ponto na interação com os campos do ambiente e se manifestarem de acordo com os campos de força da inércia do ambiente, numa matéria coletiva ou energia daquele ambiente. De certa forma, alguns dos que nós chamamos, que nós vimos no planeta Terra, o áudio foi incompreensível, isso vem de um único raio, em conversão com a sua energia, interação com os campos de forças do planeta, gera a criação de uma entidade, de um ambiente massivo e vasto. Geralmente, em meios fundamentais, raios fundamentais geram a criação do centro, do santuário central do planeta. E geralmente eles alcançam e, ao entregar tão vasta energia, nós vemos a explosão ou o reposicionamento dos sistemas planetários ou de uma estrela. Alguma outra pergunta? Rick diz, tivemos uma discussão sobre tentar discernir a diferença entre um raio e um campo. E será que raios viajam basicamente em linhas retas, a não ser que eles encontrem algum tipo de inércia ou para diminuir a velocidade? Como você mencionou agora, eles são ativos, eles são dinâmicos.
Sr. Cash diz, eles balançam, depende do seu campo de força. Eles balançam e saem pelo seu próprio ambiente, o quanto eles são absorvidos do seu próprio ambiente. Depende da velocidade da força, do posicionamento dos campos do plasma. De certa forma, você vê que diz um átomo ou outro está no espaço, está subjetivo a diferentes condições. Sr. Cash diz sim. Vê que diz, temos o Ed com a mão levantada aqui. Temos várias perguntas aqui, o Eneide Salomia, que talvez possa querer perguntar diretamente. São perguntas relevantes, então talvez eu vou perguntar essas primeiras e vou. Então, Salomia, primeira pergunta de Salomia é: a alma do divino é plasma? Plasma é nossa alma? Qual é a estrutura? A estrutura da alma do homem é um campo coletivo de forças que tem e nunca vão ser alcançadas. Num certo ponto, no planeta Terra e além, no estado material. E ainda se seguro no seu nível de energia. Rickard diz, e o que seria com relação aos raios fundamentais? Qual é a estrutura da alma com relação a esses raios fundamentais? Só que, de uma certa forma, a alma por si só pode ser feita de um raio único fundamental. Depende do ambiente. E o que ele dá. Isso faz sentido? Sr. Cash, espero que faça sentido. Então, com relação à posição e à força, então, que basicamente é assim. Que vai ser posicionado seu posicionamento no universo. Rick diz, Salomani continua. A alma é o estado, é a matéria escura ou a antimatéria? Plasma seria energia ou onda? Só que é X, ambos, mas nada é negro, nada é escuro. Escuridão do plasma é indicação da falta de interação dos campos com seu ambiente. Rick diz, preto no sentido da matéria da visão. É o Sr. Cash, sim, o que preto é o que nós não vemos, como você pensa. E o que diz? Podemos talvez liberar para o Ed fazer uma pergunta aqui. O Ed diz, olá, meu nome é Ed Weatherall, sou de Indiana, Estados Unidos. Ed diz, minha pergunta é com relação à transição dos estados plasmáticos no estado da fisicalidade. Eu ainda não entendi isto. Eu sei que o Sr. Cash diz, seu problema, na verdade, é muito simples. O plasma, quando vem com a interação da força plasmática da matéria, nós chamamos de inércia, tira-se, tem um link de conexão, se tem o mesmo link de força, o mesmo campo de força, vai aceitar esse posicionamento para segurar ou converter algum dos seus plasmas para se manifestar no estado material. Quando um plasma pode ser 1,5 e a inércia pode ser 1, por exemplo, esse 1,5 pode se tornar a inércia ou manifestar a matéria e 50% da outra metade vai ser liberado como um campo plasmático no ambiente.
Não é tudo conto de fadas, pode ser um pouco menos, mas o denominador comum permite, nós convertimos um plasma menor para o mesmo mapa de matéria, é isso que nós chamamos de isótopos. Os isótopos que a Terra cria é um campo para o cobre, mas qualquer campo de energia plasmática que está no campo gravitacional das forças do nêutron do cobre, então permite a condição plasmática de aceitar o posicionamento dos isótopos de cobre. Ed diz, ok, eu não sei se eu entendi muito bem. O senhor quer dizer, ouça novamente, novamente até você entender. O Ed diz, posso esclarecer uma. Eu tinha alguns pensamentos sobre isso. Posso colocar. O senhor quer dizer, sim? O senhor quer dizer, eu me torno buscador de conhecimento, eu me torno professor agora. O Ed diz, eu estava pensando aqui com o que você disse. Eu não tenho certeza se é correto. Quando o estado plasmático encontra o ambiente da existência da fisicalidade, estado físico, com isso interage e vem para onde está próximo o suficiente para combinar estados energéticos. Esse é o ponto onde a fisicalidade acontece. Isso foi, não foi claro. O senhor quer dizer, foi claro e a resposta é sim, mais ou menos. Porque você vê que alguns campos do plasma, vamos dizer que é um ouro, por exemplo. Certo? Mas na superfície do planeta é silicone. Mas o campo gravitacional e magnético da inércia dentro da estrutura do planeta, do sistema planetário, que criou a inércia do ouro, vai atrair aquele plasma de ouro do espaço para ali. É por isso que eu disse antes, mentes de ouro nunca vão parar de existir se o homem entender isso. Minas de ouro não vão existir se o homem entender isso. A maior parte das superfícies dos planetas vem da interação dos campos do Magrave do planeta e das estrelas, seu próprio sistema, forças dos sistemas, e ficam colocados um em cima do outro ou montados um dentro do outro. Se você repetir o mesmo ambiente, o mesmo campo magnético de um plasma, ou criar tal condição, acima da superfície da Terra, comparado com o que está dentro, podemos produzir um material dentro continuamente. Um suplemento eterno de energia que precisamos. Ele diz, ok, muito bom. O Ed diz, então isso trouxe uma outra pergunta para mim sobre os raios que o Rick perguntou. O raio do se tornando a alma. E você diz que já é com a interação do ambiente. Eu entendo isso como o raio que vem em contato com diferentes ambientes que se manifestam com a alma. Mas eu me pergunto se os raios são parte do que formam a parte do Criador da nossa alma e nosso ambiente forma outros aspectos únicos que são particular para esse ambiente, como o ambiente da Terra. Mas a essência do Criador vem desse raio fundamental. O Sr. Cash diz, em essência você está certo. A interação dos nossos, nossa alma com a alma do planeta
gera a criação da nossa existência física. E se tem qualquer coisa nisso, de acordo com o que nós mudamos, vai ter diferentes interferências de diferentes condições materiais de observação. Ele diz, obrigado, senhor. Senhor Cassi, muito obrigado. Senhor Cassi, aqueles de vocês que entenderam o ensinamento de hoje devem ser capazes de fazer os seus próprios OVNIs amanhã. É muito simples. Rick diz, Azar tem a mão levantada aqui. Só que a gente isolar Azar. Azar diz, boa tarde, Sr. Cash. Eu tenho uma pergunta. Azar diz, se eu entendi correto, todo o universo, quando eu olho para isso em termos de plasma, é rotacional. Tudo rotaciona, dizendo, a força do magrávido, força plasmática da Terra, de acordo com si mesmo, o centro está fora, faz a Terra rotar nesse eixo, e por causa do campo magrávido do Sol com a Terra, faz a Terra rotacionar com o Sol. Agora a pergunta é, a alma do homem e a fisicalidade do homem, com duas forças plasmáticas diferentes, estão um rotacionando um contra o outro? Sr. Cash, um está confinando o outro. A alma da fisicalidade, de várias maneiras, está confinada com os campos de plasma, de força, o campo de plasma estão. Azar diz, mas se você for na alma do homem, para ter uma força maior de acordo com, vamos dizer, com a força mais grave da força, comparado com a alma física, podemos liberar a alma. Podemos? Sr. Cash diz, sim, mas você tem que pensar, posso ir para esse, eu quero ir para esse local. Azar diz, a única coisa que temos que fazer é aumentar a força plasmática mais grave da alma, em comparação com o campo plasmático da alma física. Uma vez que podemos fazer isso acontecer, a alma abre a jaula e a alma pode sair. Será que não seria melhor fazer do outro lado? A pergunta, o que você quer dizer? O senhor Cash faz um buraco e vai por ele? E vai por tudo isso e você sai todo esse trabalho. Azar, onde está o buraco? O senhor Cash, você cria? Em breve vamos ensinar o que nós chamamos da criação de pacote. Nós falamos sobre isso 3 anos atrás. Nós chamamos de novos envelopes. Nós chamamos de informações que estão totalmente diferentes do que conhecemos hoje. Tem sido feito na estrutura do cérebro do homem. Obrigado, senhor Cash. Cash diz por nada. Rick diz, temos o Jalal aqui. Jalal diz, boa noite, senhor Cash. O senhor Cash, boa noite, senhor Jalal. Jalal diz, tem uma pergunta, por favor. Sr. Cash, você sempre tem uma pergunta, mesmo como Azar, igual Azar. Jalal diz, eu tenho 2 perguntas, na verdade. É uma coisa, hoje eu falei para um buscador de conhecimento, Jalal diz, na manhã vamos ter um OVNI. E você trouxe, se você entender isso, você tem que voltar aqui. Então amanhã nós vamos ter nossa espaçonave. Então o diálogo de minha pergunta é
Senhor Kestis para o espaço ou a nave? Senhor Jalal diz ambos. Então, Jalal diz, minha pergunta é quanto tempo leva para que a alma se estabelecer no útero da mãe? Depois da interação entre o óvulo e o Sr. Cash diz, quanto você acha? Esqueça o que eu falei. Sr. Cash fala, respeita a pergunta. Jalal diz, quanto leva para uma alma estar estabelecida no útero da mãe? Com a interação do óvulo do esperma vindo junto. O Sr. Cash pergunta, o que que você acha? Jalal diz, no nível da alma, acho que o estado material vem junto já está lá, mais porque tem o estado material na equação. A emoção também. Sr. Cash, mantenha o silêncio. Sr. Cash pergunta qual foi sua resposta. Jalal diz, é devido a... São por causa dos campos de forças do ambiente, tá? Que eu coloquei. Sr. Cash diz, mas você tem um... braço, uma perna e os outros braços, outra parte do braço, outra perna. Jalal diz, eu só preciso do estabelecimento da alma. Isso é o que é importante para mim agora. O Anlin diz, olá, Sr. Cash, eu posso juntar na discussão? Sr. Cash diz, olá, Madame Lin. O Anlin diz, eu lembro que eu li um livro do A Flor da Vida. É como... E depois as células são criadas e então a alma física é criada. Mas minha pergunta é, quando a alma do homem é criada? A alma do homem exatamente vem da... se chama da raio fundamental do Criador diretamente no corpo ou o corpo é criado? Sr. Cash diz, volte para a pele, como a pele é criada? Sr. Cash diz, o entendimento do conhecimento é como os campos interagem. E essa é a interação deles com relação aos campos da alma do planeta permite vida no útero da mãe para se formar. E então, no desenvolvimento progressivo do formato desses plasmas, gera a criação da fisicalidade da vida, mas o campo magnético e forças da Terra ainda tem um grande ponto no desenvolvimento dos fetos dentro do corpo do homem, mesmo que esteja dentro do útero da mãe. Se nós entendemos, podemos pegar muitas coisas para responder muito rápido isso. Muito entendimento profundo, muito mais profundo da criação da alma é preciso para a humanidade compreender a totalidade, como eu disse em alguns ensinamentos antes. A alma do homem não é apenas um pacote de energia da alma do homem, é a extensão e a totalidade da vida.
em essência, quando interage com o campo magnético físico do planeta, que nós chamamos inércia. Então, tem essa escolha como quer se manifestar. Uma outra pergunta. Geraldo, obrigado, senhor Keshe. O que diz o que temos? Vamos ver aqui. A gente tem várias perguntas aqui ainda. Do Richard Allan. Ele diz: será que as almas karmicamente se posicionam de acordo com o potencial delas de saúde ao entrar na unidade universal? Aprimoramento. O senhor Cash pergunta: o que você quer dizer com isso? Rick diz: eu estou assumindo que as almas, que a disposição kármica das almas, que o karma que a pessoa tem, que a posição de suas almas, de uma certa forma, a posição de suas almas, da sua forma, determina o potencial de cura quando entra na unidade de aprimoramento. É o conjunto das tendências daquela pessoa e os hábitos. Estou tentando colocar palavras aqui no que ele falou, não tenho certeza se ele significa. Se ele fala sobre disposição kármica, ele quer dizer que é sobre disposição kármica das almas. O senhor Cash diz: o que karma tem a ver com isso? Que karma tem a ver com isso? E o que nós chamamos de karma? Que diz? Estou vendo se ele colocou alguma outra informação aqui. O senhor Cash pergunta: vamos para o intervalo e voltamos? Temos uma hora e meia quase. Depois do intervalo, nós vamos ter um memorial curto para o Sandoff. Tem mais quase um ano agora que ele partiu da dimensão física, em sua memória, como um dos principais membros da Fundação Cash, e servindo à humanidade. E gostaríamos de lembrar ele como foi proposto para a gente pela sua esposa, e nós vamos ter um momento prazeroso. É um belo vídeo para ser visto. Muito obrigado, Rick. Rick diz: muito obrigado, Sr. Cash. Stanley, pode ser... Por favor, Stanley, pode compartilhar.
Bom, sejam bem-vindos mais uma vez a essa volta do intervalo do seu workshop de 352. Estamos prontos para continuar. Senhor Cash, você está aí? Senhor Cash diz sim, estou aqui. Estou esperando pelo vídeo do memorial do Sandor, por favor.
Senhor Castilho, muito obrigado. Memorizando um dos pilares do time principal da Fundação Cash. De várias maneiras, ele trouxe muita alegria, muitas memórias e muitas sabedorias. Alguma outra pergunta? Que diz obrigado, Sr. Cash. Tem várias perguntas aqui no Q&A. Diz Salomia. Sr. Cash, deixa eu botar uma pergunta para todos os buscadores de conhecimento. Se você fizer 5 copos. De certa forma, para criar a alma, não importa se já serviu numa planta, ou no sólido, ou no gás, ou no líquido. E manter campo, força do campo, campo gravitacional do sistema, copo número 5 do mesmo. Mas mudar a força, diferente combinação, da inércia. O que você acha que pode acontecer com a estrutura da alma e a estrutura da fisicalidade? Será que você vai ser manifestado em um segundo como oxigênio e depois o próximo como um gato? Ou você vai manifestar a mesma entidade com diferentes formas e cores? Se qualquer um de vocês, buscadores de conhecimento, tentar isto, mas na verdade é a essência, não na singularidade, é que você vai ser capaz de ver como você olharia em outra dimensão os campos de forças do universo. Não esqueça que o universo, por si só, tem sua própria constante, campo gravitacional magnético no centro. Tem um centro dentro de outro centro que centra por si mesmo em outro centro. Então, será que você seria capaz de existir se você mudar a força da inércia do universo? Será que todos mudaríamos? Como nós vimos, a inércia absorve e atrai ouro, CO2 ou o que for que seja. Que a inércia do universo cria do campo de força da alma do homem. Então, talvez entenda quando nós contamos que cada alma se torna uma estrela na dimensão do universo. Como é campo gravitacional magnético com relação aos campos, centro dos campos da inércia em um dado espaço. Combina a alma do homem, se torna a semente das estrelas. Então, será que cada alma criada nesse universo vai achar um local e um espaço para se manifestar na dimensão da criação do Criador? Quanto você está aberto para entender a totalidade? Não apenas no macro, no micro, mas você tem que entender a totalidade da essência da criação em todas as dimensões. Como você está olhando para uma dimensão, como vai se comportar em outra? Esse é o pilar do ensinamento universal. Para entender a interação dos campos de plasma, qualquer dado posicionamento e condição e força da dimensão do universo, ambos
como companheiro de energia ou como energia interação. Se torna uma energia de companheiro, se torna o que nós chamamos os dois nêutrons. E quando é uma interação, se torna a criação do novo plasma e condição. Será que as mudanças na inércia vai criar diferentes cores de pele da alma e da fisicalidade? E como isso vai afetar a escola de pensamento da alma quando vem para interagir com outros? Quando você está com uma pele laranja, você se comporta diferente, pensa diferente do que quando você é pele verde, mas você ainda é um homem, você ainda entende as limitações da raça, da mente humana. Estenda seu horizonte. Não fique só com uma coisa. Então veja o que acontece e então se você pode produzir sistemas que podem quebrar na dimensão da fisicalidade. Uma pergunta. Temos a pergunta aqui, o N do Antônio. Você fala, bom dia, senhor Cash. Diferentes raios e qualidade dos raios determina a maquiagem da nossa personalidade e de cada indivíduo. O entendimento dessas qualidades pode nos dar um insight em qual área do conhecimento cada pessoa vai ser boa, por exemplo, como artista ou como cientista, nas virtudes e nos... Esses raios, depende de como nós respondemos a eles. Algumas ideias desses raios. São os vários sete raios diferentes, com várias qualidades, sub-raios, para entender onde está e qual área de interesse está melhor para nós. Acho que foi uma pergunta bem longa. Podemos dormir e acordar amanhã? A pergunta básica é: será que esses raios produzem qualidade na maquiagem de cada indivíduo? Nossas virtudes e nossas. Estamos interessados na vida do Sr. Cash? Sim, claro que sim. O Rick diz: tem sete. Só que a gente talvez porque eles falam de um arco-íris, mas será que já viu um arco-íris universal? O senhor que disse, não, porque senão seria invisível para nossos olhos. O Rick, o senhor que disse, sim, mas quando você vê o raio universal, não está limitado para sete. A humanidade vai ver quando cruzar vários sistemas solares. Às vezes, quando deixamos galáxias e na interface da interação dos campos, você vê. Se você olhar nas profundidades do universo, eu olho para as galáxias, você pode ver como ele se comporta. Meu Deus, muitas perguntas aqui. Rick diz, temos uma pergunta de Júlia no Q&A. Talvez possamos ouvir da Salomé diretamente no áudio. Júlia pergunta, você está criado no útero da mãe em água. Durante o processo de nascimento, essa transição da atmosfera do ar, como o nascimento cesárea afeta a alma e a fisicalidade, comparado com o nascimento pela vaginal? É devido ao campo, à pressão atmosférica e magnética da... A criança responde para isso? O Sr. Cash diz muito. Tem muita pesquisa feita nisso.
comportamento das crianças que nasceram de cesárea, crianças que nasceram nascimento natural e as crianças que nascem, ficam presas no canal de nascimento. E a pré-condição de entrega de nascimento também, até mesmo a emoção da mãe imediatamente depois do nascimento. Isso afeta o efeito psicológico do corpo da criança. Alguém está com o microfone aberto? Nós temos que entender algumas coisas muito importantes para cada um de nós. O formato do nosso cérebro é ditado pela força da nossa alma e a interação da alma da fisicalidade. Quando você traz uma criança pelo canal do nascimento, o cérebro é deformado e volta para sua posição onde a alma tem a liberdade para crescer como quiser no útero da mãe. Isso cria certas condições na estrutura do cérebro que não são reversíveis, que são irreversíveis, perdão. Então, indo através da emoção pelo nascimento, se você for pela cesárea, será que a criança sente a dor do corte? Muitas cesarianas dão erradas e as mulheres são abertas sem a necessidade de anestesia ou bem anestesia bem inefetiva, não efetiva. Nós vimos isso na mãe e nós vimos o trauma na mãe, nós vimos o trauma na criança também. Ninguém entende isso. Mas nós vemos a criança é nascida e um comportamento totalmente diferente do que a criança nascida, nós chamamos pelo sistema de nascimento túnel. Em breve, pelo desenvolvimento das unidades universais, a humanidade vai dar nascimento pela vagina, vai se tornar um fim nisso, não vai ser mais assim. O processo é que nós transferimos a alma da criança do útero da mãe para a dimensão da fisicalidade para se manifestar para fora. Isso é algo que a Fundação já está trabalhando e nós devemos ser capazes, vamos ver isso bem em breve. Nós movemos a alma da criança no ponto da sua maturidade para que com isso segue a fisicalidade. Isto é parte do novo da nova conversão das almas, da fisicalidade, para que o homem possa viver em ambas as dimensões, para que eu não se torne um refém disso. Nós esperamos ver a operação dos sistemas nos próximos meses. Porque o nascimento tem que ser algo, um processo tão doloroso para uma criança e para uma mãe. Tem que ser algo prazeroso. Neste processo, se nós podemos desenvolver tecnologias, onde nós podemos elevar a alma da criança, no processo de desenvolvimento e de transmutação das energias dos campos, isso deve ser como no universo. Algumas raças nascem para sua existência. Sim, isso afeta. Tem muita pesquisa, já fiz algum trabalho sobre isso em alguns anos, entendendo os 9 meses, como as crianças estão nascidas, os russos estão bem avançados nisso para poder nascer as crianças no ambiente de água, mas em breve, bem em breve, as crianças do homem não vão, é a escolha da mãe ir através do, como ela escolhe a cesárea ou nascimento natural, ou pela transformação da transição da alma da criança. De uma certa forma, o processo vai ser muito similar. Como nós falamos, nós, bem em breve, na exibição de Lins, nós estamos deixando um tanque lá para mostrar como nós podemos criar vida. A longo prazo, a humanidade vai poder fazer isso, transferir a alma no ambiente líquido para que a criança ainda sinta o mesmo,
até o ponto de aceitação da vida. O que nós chamamos de áudio foi incompreensível. Isso é a parte do novo desenvolvimento e nós já anunciamos. As novas crianças da raça do homem não precisam ir através do processo de nascimento ou de cesárea. Como nós sabemos, mudança do ambiente é uma transferência da alma e da fisicalidade da criança do útero para a dimensão da existência. Agora sabemos isso. Podemos criar essa condição para a transmutação da alma na dimensão da criação. Sim, vai ser feito. E bem em breve você vai ver a primeira criança nascendo dessa maneira. Nós estamos trabalhando para fazer isso, ser parte disso, do entendimento, do controle da totalidade do corpo do homem, fisicalidade, não para se tornar a sanguessuga da alma física para a alma do homem. Isso é um processo bem compreensível na evolução e elevação da alma. Nós nutrimos nossas crianças, nós pegamos várias coisas para as crianças nascerem perfeitas. Chineses têm a tradição, como você disse, alguns chineses na mesa de jantar recusam comer isso ou aquilo. Quando você pergunta, eles falam: estou preparado para se tornar um pai, para me tornar um pai, eu tenho que comer as coisas corretas. Você fala com a mulher fala a mesma coisa: estou comendo, estou indo por esse período 6 meses por ano, 6 meses antes de conceber uma criança, para o meu corpo estar pronto para minha criança. E o que eu estou dando a essa alma para ser perfeita na dimensão física. No novo entendimento do mundo da ciência, nós fazemos o mesmo com a alma da criança. Para que uma coisa que a humanidade não entendeu, nós deixamos para as forças da natureza criarem. Mas a maneira que nós nutrimos a fisicalidade da criança para ser perfeita, agora nós nutrimos a alma da criança. Para criar a criança perfeita, perfeita fisicalidade, nós colocamos com assim. Agora nós entendemos o conhecimento, nós lidamos direto com o princípio. As crianças do futuro, agora que nós vamos para casa e os médicos vão e falam: parabéns, você está grávida. Esse ácido fólico, ômega 3, agora vamos dizer: você está grávida. Essa é a maneira de elevar a alma da sua criança. Nessa dimensão, você pode fazer a transformação da vida física na dimensão da alma do homem. Isso não são coisas muito longe para a nossa realidade. Isso, na verdade, está montado como parte da unidade de aprimoramento para a entrega de crianças. Se você for para a unidade de aprimoramento, se você for lá, como você viu, tem uma cadeira bem em frente. Tem algo bem em frente da cadeira, perfeitamente montada para a entrega da criança na dimensão da alma do homem. Isso é uma das inovações que, de uma certa forma, nós nunca revelamos. Mas agora você entende. Nós elevamos a alma da criança, que na maturidade escolhe a vida do homem na Terra. As primeiras crianças desses sistemas vão ser nascidas nos próximos meses. Nós desenvolvemos especialmente novos sistemas, agora, completude para ser usado para esses membros. Nós sempre cuidamos de como fisicamente nossas crianças vão nascer. Agora nós cuidamos de como elevada a alma das nossas crianças vão ser durante esse progresso de vida na dimensão física. Isso vai trazer nas dimensões físicas da nossa criança? Muito provavelmente, sim. Será que vamos ter mais crianças mais intelectuais? Muito provavelmente sim. Será que as crianças do futuro vão ser multilínguas e não só no planeta Terra, mas treinando o trabalho do universo? A resposta é sim. Como eu disse, quando nós vamos para entender o trabalho do universo, na dimensão universal, nós revelamos muitas coisas que são bases fundamentais dos ensinamentos do passado. A Universidade de Aprimoramento do Corpo é, de fato, o aprimoramento da alma. Mas você tem que, nossos cientistas têm que entender que nós elevamos a alma da totalidade e nós usamos isso no momento de concepção da criança. Nos primeiros dias, primeiras semanas.
Como você se lembra, um dos meus ensinamentos eu disse: nós cuidamos como as crianças são educadas, como que aquelas velhas. Agora nós cuidamos como essas almas são perfeitas, vão ser perfeitas. Isso é uma outra dimensão do ensinamento. E o sistema para isso já está operacional. Todo o sistema das unidades de aprimoramento carrega a alma da criação. Será que a próxima geração vai ser nascida para lutar, para brigar? Eu acho que não. Será que a próxima geração vai saber sobre conflitos? Eu acho que não. Porque nós aprimoramos na estrutura da alma, para que a fisicalidade entenda que tem um companheiro para elevar, se precisar assim. A fome por poder, a fome por riqueza vai morrer com o homem. Pois tem tudo à sua disposição. Nossas crianças vão produzir ouro na palma de suas mãos e vão elevar a alma de outro com distância de 2 quilômetros, como elas elevam a sua própria alma. Quando você se mantém no centro de exibição e você olha para as novas inovações que está por vir, você entende a beleza do conhecimento que está para ser liberado nos próximos 4 ou 5 meses. Tudo que a humanidade tocou vai se tornar poeira em conhecimento e tecnologia, como a nova ciência está sendo liberada. Não procure por dar nascimento, mas olhe para os sistemas como a unidade de aprimoramento, entregando a alma da sua criança, além da dimensão da nessa dimensão física, uma perfeita criança, não só na alma e na fisicalidade, uma criança perfeita. Essa é a realidade que essas unidades já estão montadas para fazer isso. Alguma outra pergunta? Cris, talvez podemos ouvir da Salomeia. Não sei se eu pronunciei corretamente o nome dela, mas... Olá, Salomeia, você pode... Salomeia diz... Você pode me ouvir? O senhor quer dizer sim? Sr. Cachis, de onde você é? Você está bombardeando a gente com perguntas. Salomeia diz, me desculpe, meu nome é Salomeia. Estou muito feliz de Deus. É um primeiro raio que está dá a oportunidade de me encontrar com você. Que é o meu destino, sabe? Sr. Cachis, de onde você é? Salomeia diz, eu sou da Romênia. Mas o meu plano de fundo é Indy. Só que a gente pergunta como? Salomia pergunta como? Meus ancestrais vieram da Índia. Então, minha espiritualidade é diferente da Europa. Só que a gente é uma romena indiana. Salomia diz sim. Enquanto eu... Até agora, como eu entendi, só a teoria de tudo. Estava muito apaixonada pela física. Era muito apaixonada pela física. Só que eu não gostava de física. Salomeia, eu me envolvi com relação internacional. E é por isso que eu fiquei interessado nessa teoria de tudo, na verdade. Que a Terra é um carro livre e eu sou o universo. Como um ser humano, eu sou a totalidade. Só que a gente tem uma fala antiga. Fala... O Fáudio foi incompreensível. Salomeia diz, eu mesmo sou o universo, eu sou a totalidade. E se você entende isso, essa verdade, vamos ser curados. Essa é a minha filosofia como indiana.
Shakti como criador e Deus, e ela é um raio, Shakti. Eu posso fazer um paralelo entre seu conhecimento, que é a regulação que vem da Deus, da deusa, você é uma pessoa divina, eu posso sentir isso. E sua missão é para trazer paz na Terra. Eu posso ajudá-lo a fazer isso. Meu nível bem baixo, só professora. Senhor Cash diz, muito obrigado. Só que acho que tem muita coisa que podemos fazer a nível internacional no espalhando o conhecimento da paz. Eu acho que na próxima semana, nesse momento, vamos ver, muito provavelmente, espero eu, um novo ciclo de movimento pelos líderes mundiais. Neste processo, como nós falamos, a liderança tem que vir pela ciência e tecnologia e não pelo mundo das da política. E as pessoas como vocês podem ajudar muito para espalhar o conhecimento, para criar o conhecimento. Como vocês sabem, quando nós abrimos o seu centro em Linz, e nós encontramos muitas resistências, pessoas que tentaram parar e a exibição de Linz para poder ser aberta. E agora nós vemos, através do mesmo processo, o que nós chamamos do governo austríaco, dos oficiais, em diferentes maneiras, para turismo e promovendo a fundação, o trabalho da fundação. Nas últimas semanas, 10 dias, quando nós mantivemos lá e mostramos que tem uma nova ciência, uma nova maneira, e mais ou menos somos o único centro de exibição na cidade, talvez em toda a Áustria, porque é tudo fechado. Nós vemos que, gradualmente, o mundo do que nós chamamos de novo conhecimento e tecnologia vai assumir. Nós progredimos e precisa de pessoas como você para ser capaz de levar essa tecnologia adiante. De uma forma bem simples. Eu explico para alguns buscadores de conhecimento nos últimos dias. Os americanos têm uma guerra bem dura, né, que é, eles chamam de... Não sei se você lembra a palavra que eles usam para a guerra. Nós usamos a mesma palavra para a paz. De uma certa forma, nós temos que escrever um novo vocabulário de paz que estava relacionado com a nossa ciência e tecnologia, para que pessoas possam se associar com isso. Isso não é a maneira antiga de paz, mas é a nova maneira que, através da ciência e tecnologia, nós criamos essa condição de paz. E pessoas como você podem promover isto. E nós vamos mostrar tecnologias que vão trazer isto. O mundo americano vai estar em choque do que foi usado em Vietnã, em outros lugares também, vai se tornar um choque para aproveitar a nova tecnologia agora, aproveitar a nova ciência, aproveitar o que vai trazer para todos nós. E muitas pessoas com você no seu posicionamento, pessoas diplomáticas e pessoas científicas, vão ter que aceitar o posicionamento. Quando nós mostramos o que está para ser mostrado em público, nós assumimos. Nós vamos assumir usando as novas dimensões do novas tecnologias. De uma certa forma, nós transformamos o mundo de uma forma bem rápida na entrega da tecnologia, de universais. Nós temos o nosso tempo para fazer isso. E agora o nosso privilégio para fazer isso, para entregar mais, precisa ser ensinado, precisa ser entendido para que se torne uma ferramenta para a paz. Salomé diz, muito obrigado. Me desculpe que eu botei muita pergunta.
Sr. Caxias, tudo bem, sem problemas. Nós não podemos responder todos, senão vamos ficar aqui até amanhã de manhã. Tente tentar responder só algumas. Salamia diz, eu estou muito feliz porque estou sendo capaz de falar com a sua alma e diretamente. Deus abençoe. Sr. Caxias, muito obrigado. Que diz, ela tinha uma boa pergunta no Q&A. Senhor Caxias, depende de quão boa para quem? Rick diz, uma pergunta bem simples. Eu achei que foi bem interessante. Quem criou os campos? A pergunta. Senhor Caxias diz, como eu disse, livro número 8. É a criança dos campos magnéticos. E de várias maneiras. A criação dos campos vieram pela força do um. E em essência, para isso ser criado, vem da interação do nada. Na essência, os campos universais vieram da interação desse nada, mas da existência de si mesmo. Se você olhar no oceano, no mar, você vê do nada ondas são criadas. Nós vemos ondas na superfície do mar. Onde de fato não é nada mais do que água. A interação de si mesmo por si mesmo. Nada vem do nada a maneira como foi criada. Diferentes interações. Então, os raios são criados pela interação da não existência da totalidade. De várias maneiras. Ainda embaixo do universo podemos achar isto. De uma forma a criar a origem dos campos. Chamamos de florescer, né, no, na palavra do homem. Mas eles vêm da interação do que nós chamamos sem dimensão. Essa é a essência, a criação do Criador. Talvez pela primeira vez podemos explicar isso dessa forma, para que a humanidade possa entender. Mas sempre esteve procurando por sua origem, o Criador. E agora nós chamamos o que for que seja. E nós falamos de onde vem o Criador. Agora, pela primeira vez, nós entendemos que tem uma luz no, na essência da criação. Nós viemos do nada e voltamos para o nada, mas o que é esse nada? Em essência, a criação dos primeiros raios vem desse ponto. No futuro, eu vou explicar mais e mais. Os primeiros raios, primeiras luzes, primeiras interações foram criados, geraram a criação do Criador. Essa maior pergunta para a humanidade é onde é essa energia, de onde veio toda essa energia? Tirou a criação do único dos universos. Então, a resposta é simples. Onde é que as ondas do oceano vêm? E de que maneira essa onda muda por si mesmo pela
As marés mudam, né, por si mesmo e se tornam ondas, e se tornam sons e criação da vida para a estrutura da vida. Eu fiz o homem na imagem de mim mesmo. Então, a ciência da criação não é apenas o homem. Posso viver no oceano pela interação dos campos de mim mesmo, para que se torne a onda e ande pelo mar. Eu sou o Criador, em essência. Eu crio tudo que está em mim, de mim e entre mim. Nunca olhe na dimensão da pelo que você diz, eu fiz o homem da minha imagem. Entenda que toda a criação que você vê é, em essência, parte do que foi criado. E a coisa que foi criada por disso também. Nos oceanos nós achamos vida. E dentro da estrutura do Criador, nós achamos a vida do universo. Então a humanidade entende isso. A humanidade amadureceu para o ponto da realidade da criação do Criador. Quando você navega nos oceanos, e quando você navega nos oceanos do universo, você navega nos oceanos do Unicos, você entende a essência, as aplicações da essência da criação, do Criador, de onde foi o Criador foi criado, e com ele vive a totalidade da sua criação, como a onda cria condição de sua existência. Dentro, acima, e a totalidade é a mesma. Eu fiz o universo na imagem de mim mesmo, não o homem. Alguma outra pergunta? Eu que disse, sim, temos algumas mãos levantadas aqui. Temos Jalal e Carolina. Jalal diz, isso é para você, Rick. Se deixarmos o Sr. Cash ensinar próximas 2 ou 3 semanas, mesmo horário, acho que nós vamos, ter tudo. Que o tipo de ensinamento é diferente neste horário. O Sr. Cash diz, não, não, não. Me desculpe, Jaló. O ensinamento é o ensinamento do universo. Não o ensinamento que nós fizemos até agora para o homem. Eu já falei isso antes. Os ensinamentos vão ser em profundidade, preparando a humanidade para se tornar cidadãos do universo nos próximos 5 meses. Tchau, acho que nós entendemos isso, Sr. Cash. Muito obrigado. Sr. Cash, na verdade é um curso bem fácil. Nós fizemos todos esses cursos mais difíceis 7 anos agora. Agora fazemos o caminho mais fácil. Mas a coisa é que agora, como eu disse, vocês ensinam mais alto nível. As coisas que nós ensinamos até agora eram no nível mais baixo. Se torna muito mais fácil ser compreendidos agora. O ensinamento no nível universal faz muitos buscadores de conhecimento entenderem o conhecimento do estado material. O que nós fizemos até agora é muito mais fácil. O homem vai entender a estrutura da sua alma dessa forma muito mais fácil, muito mais rápido. Então o resto se torna fácil de se lidar. Nós trazemos uma revolução e evolução na ciência nos próximos 5 meses. E rapidamente vamos liberar sistemas para mostrar porque o homem vai gostar de ver algo.
Próxima pergunta. Semana que vem ainda vamos, assim, vamos voltar para o horário normal. Não mais esse horário. Pela hora, vamos ver. O senhor quer dizer a razão nas últimas duas, últimas quatro semanas. Nós vamos mudar o horário do... umas reuniões privadas, mas que... Então, vamos voltar... A... Agora vamos voltar para o horário normal a partir da quinta-feira que vem. E a Laudi fala, oh, eu achei que ia ter experimento. O senhor quer dizer, você vai mostrar? Hein? O senhor quer dizer, nós paramos as pessoas, de mostrar às pessoas experimentos, porque você se lembra 3 anos atrás, por duas razões. Primeiro, quando eles mostravam a experiência, falavam que eram deuses e falavam que estava tudo errado pela fundação, porque não temos espaço para eles mostrarem. E, ao mesmo tempo, alguns se tornaram um foco para o que nós chamamos de pessoas com má condutas, para serem atacadas e tudo mais. Então, dessa forma, nós resolvemos. Nós apenas ensinamos e não... E nós já sentimos todas as balas, né? Pegamos todas as balas do tiro. E o resto vai na parte de demonstração física com o Rick. Porque o Rick pode ter uma pele mais grossa que eu, ele pode lidar com isso. E às vezes eu ouço como hoje... Eu posso ouvir o Rick rindo no plano de fundo. Eu tenho no ensinamento de ontem, independentemente de estarmos ocupados no centro de exibição, mostrando o que eles quiserem lá. O que eles querem lá. Rick diz, não tanto, tem algumas pontos fora do limite, mas nós tentamos extrair o máximo que podemos. Se a gente quiser, eles estão tentando fazer um monte de coisa. Vimos a espalhada água de cães. E... estão bem ativos. Né? O senhor Cash diz, acho que nós deixamos duas crianças no centro de exibição. E eles estão fazendo muita bagunça. É que nem deixar eles numa loja de brinquedos e eles ficarem brincando com um monte de brinquedos, senhor Cash. Rick diz, aqui diz, temos o David Ray com o microfone aberto aqui. O senhor Cash, achei que tínhamos Carolina Prilha. Diz, nós tínhamos a Carolina, mas ele tem o microfone aberto aqui. David, você quer falar? Ó. E Carolina Prilha, se você quiser falar, por favor. Sim, por favor. Muito obrigado, Rick. Olá, Sr. Cash. Como a reação dos ensinamentos da última semana, o Conselho Universal quer dizer algo? Quer fazer um desejo com relação à colaboração da família Rothschild? E se você puder... eu posso fazer essa... apresentar esse desejo agora. O senhor Cash, prossiga. Carolina diz, nós do Conselho Universal viemos ao família Rothschild e qualquer outra organização que estão cometidas a paz. E nós damos suporte com nossa alma, cada alma que está aqui para servir. Nós... Conselho Universal, desejamos que a família Rothschild assine o Tratado de Paz Mundial e que haja em paz. Nós, Conselho Universal, convida a família Rothschild para levar o Conselho Universal, a alma do Conselho Universal. Nós estamos presentes. Conselho Universal. Sr. Cash, muito obrigado. Diz, por nada. O senhor Cash, nossa segunda negociação com o grupo está prosseguindo e quando nós alcançarmos o acordo, nós vamos deixar vocês saberem e
uma longa estrada para ir. E vamos ver. Parece que tudo está esperando para este ponto vir, chegar. Parece que todo ponto precisa de estrutura para ser dado para acontecer. Estamos ansiosos para a mudança que está para acontecer, esperamos nos próximos dias. E com isso, vamos mostrar, de uma certa forma, das boas-vindas para os novos líderes mundiais, novas maneiras de operação. Eu gostaria de agradecer ao membro do Conselho Universal pelo trabalho e pelos desejos. Eu sei que eles tomaram seu posicionamento e estão tentando trazer essa mudança. Como muitos de vocês sabem, tivemos uma reunião com os farsis, com os brasileiros, alguns 10 dias atrás, juntos com os iranianos e brasileiros. E nesse domingo, o time iraniano vai como convidado do grupo norte-americano, ensinamento norte-americano, em domingo. Como em segunda, vai o norte-americano no Irã também. Próxima semana, vamos anunciar o mesmo entre a língua iraniana e os chineses também, que já tem reuniões em bases regulares segunda-feira e quarta-feira e sexta-feira sobre corona. Nós vamos colocar em um e vamos voltar para visitar. E vamos ouvir outros grupos da Fundação Cash começarem a trabalhar dessa forma. Essas atuações mútuas vão espalhar o conhecimento preciso para trazer, não apenas inicialmente para grupos diferentes se conhecerem, mas fundamentalmente para se tornar uma organização em desenvolvimento de novas tecnologias para a paz. Nós esperamos que os nossos buscadores de conhecimento que elevem suas almas e o conhecimento para se tornar parte da estrutura do desenvolvimento da paz está por vir. Nós vimos aqueles que foram trazidos sem conhecimento, para eles foi o que eles tinham que fazer. Para aqueles que tiveram conhecimento sempre trabalhando com de elevação da alma. Muito obrigado. O que diz? Nós temos o Mark aqui com a mão levantada. Olá, senhor Cash, Mark do Keitan. O áudio foi incompreensível. O senhor Cash só responde, nós não temos números e é mais do que isso. Ainda está acontecendo. Vamos ver o que acontece. Isso é uma observação que estamos fazendo com o nosso grupo e nós devemos ter uma resposta nas próximas semanas quando desenvolvemos isso. Está acontecendo, os médicos e as enfermeiras e a administração do hospital estão muito felizes com o progresso e estão avaliando isso tudo. Eu tive uma resposta uma vez ao mês, enfim, uma rápida evolução do processo. Marcos diz muito obrigado. Sofete diz muito obrigado. Rick diz ok, temos o Dean com a mão levantada. O Dean espião. Sofete diz. Dean diz, eu sou uma das crianças na loja de brinquedos. Dean fala, então minha pergunta seria, dependente das crianças que vão ser, das belas crianças que vão ser manifestando em condições perfeitas, o ambiente da exibição de Lindsay, todo o bem-estar aqui vai estar presente no planeta como um todo. Será que essas crianças vão ter uma conexão direta com o nosso universo, na comunidade universal,
a comunidade universal vai ter uma presença nas nossas almas. Só que sim. Sim, falei, como esse raio dessa alma difere com o da humanidade no momento presente? Sr. Castiz, eles são abertos para o conhecimento do universo. A primeira criança que vai nascer vai se tornar o que a gente nós chamamos da origem. De várias maneiras, a humanidade vai elevar a alma de si mesmo para um novo nível. E com isso, nós damos um upgrade, nós viemos a entender mais sobre a criação da vida no universo. Está na. Com a vida desse planeta aqui também. Então, com isso, nós criamos novas oportunidades, novas condições para o desenvolvimento da alma do homem. Nossa alma vai ser educada no nível universal, para que o homem, ocupado com comida e trabalho e com sobrevivência. É uma expansão nova e ninguém pode parar isso. Jim pergunta isso em ambas as dimensões. O senhor quer responder em todas as dimensões. Jim fala, alguma dessas almas vão estar na fisicalidade, algumas vão escolher não estar. O senhor quer dizer, elas vão escolher. É a primeira vez, como nós anunciamos antes, elas têm uma escolha. Mas tem que vir da origem. E a origem está por vir. Na essência, vamos carregar parte da alma do Criador. Mas com a nova maneira que nós chamamos novos garotos e garotas no bairro, vamos dizer assim. E a totalidade das nossas crianças vai ser carregar o conhecimento do universo. Agora nós aprendemos inglês ou francês. Alguma das línguas. A nova geração vai entender a essência das línguas, da emoção do universo. E com isso, vamos criar um novo ciclo. Este ciclo vai ser pacífico, originado do homem, mas em essência pacífico, que tem acesso para tudo o que precisa e o que quer. Não precisa alcançar para ter isso. Jim diz, obrigado. É um belo entendimento de tudo que vocês estão para a humanidade, essa conexão profunda. O próximo passo, esse próximo passo, beleza para a humanidade. Vai ser uma coisa muito prazerosa de ser parte. Obrigado. Castiz, por nada, a nossa próxima geração, esse nascido, vai ter como presente geração com os computadores que nós temos. Um pouco mais de você ver ele, você vê parte disso. Porque os novos jogos de computadores, ou jogos, mentalidade disso, internet, ou o que for que seja, a nova geração das crianças dos homens vão entender o trabalho do universo, do berço. Isso vai ser dado como homem para o homem como um direito. Dessa forma, a humanidade não vai mais querer aprender para pegar algo, mas a humanidade começa uma plataforma de entendimento da totalidade e o que usar para isso. Nós não puxamos você para se tornar doutores, médicos ou cientistas. Nós entregamos todo o conhecimento, como você viu, até mesmo com a tecnologia. Você decide. Você quer usar a parte de agricultura, de saúde, qualquer coisa, ou a parte de energia. Agora a nova geração vai entregar, vai receber a totalidade do conhecimento do universo. Isso é massivo, como você fala. O videogame é um upgrade para a humana, mas não é só para a humanidade isso. Como eu disse antes, toda a criação
presente do Criador está sendo elevado e vai ser elevado. Dindis, é bem incrível o seu cast. Obrigado. Seu cast, o pilar desse trabalho está onde você está, no centro da exibição de Austin. Dindis, eu tenho visto isso. A conexão com a alma é tão profunda que vai da alma para estar presente, né? Não apenas na fisicalidade, mas no nível da alma. Elise, em geral no planeta também. É um aprimoramento e cada momento parece. Senhor Keshe, acho que estamos nos preparando, apesar de estar muito espaço com essa questão do corona. Mas, na essência, a humanidade está ficando pronta para uma grande mudança. Não é que vão transportar a gente. Nós vamos colocar conhecimento com amor e cuidado. Entrega das tecnologias que vai mudar as coisas. Para lutar, leva energia. Para isso, o áudio foi compreensível. Jim diz, obrigado, Sr. Cash, pelo seu amor e cuidado. Muito obrigado. Sr. Cash, muito obrigado. Alguma outra pergunta ou podemos terminar por hoje? Rick diz, sempre tem mais perguntas, sem dúvidas, com relação a isso. Sr. Cash, tente entender os ensinamentos de hoje sobre a criação dos plasmas da interação, a criação dos plasmas atômicos, as estruturas atômicas do plasma, porque em breve vão ser o pilar do trabalho de vocês. E assim como você, suas almas interagem. Como a sua energia central interage. De fato, como eu disse, a alma do homem e a alma da fisicalidade na interação gera a criação da fisicalidade do homem. Agora a sua alma interage com a alma do universo, com a fisicalidade que cria. Como essa fisicalidade manifesta a si mesmo no universo. O conhecimento é muito mais profundo do que nós vemos na superfície. Mas como foi falado, isso é gradualmente explicado, gradualmente mais e mais. Que diz obrigado pelo assistimento de hoje, Sr. Kent. Um dos assistimentos clássicos vai deixar uma marca nas pessoas. Sr. Kent diz, esse é o início disso. Toda semana vamos deixar uma marca. Porque você vai aprender novo conhecimento, nova ciência. Esse é o conhecimento do universo. E eu colocar de uma língua tão simples eu possa entender. O que dizia fluido e dinâmico, como mencionamos antes. Isso é o que faz completamente novo cada semana. Cada workshop de buscadores de conhecimento trouxe algo novo toda semana. Não uma revisão de coisas antigas, mas sempre tem uma nova maneira de você até responder as mesmas perguntas, muitas vezes, então, dependendo das condições do momento, então. É muito dinâmico em sua profundidade.
Cast de vamos ter mais semana que vem. Sabe o que vai acontecer semana que vem? Vamos ter uma prévia do. E é muito lindo o que está por vir. Rick diz, talvez mais uma pergunta, senhor Cash do Ike, aqui que está com a mão levantada. Antes de ir, senhor Cash, isso sim. Ike diz, olá, senhor Cash. Como é que você explica a origem do hidrogênio? Como é que... senhor Cash pergunta, o que você quer dizer? Ike diz, você estava explicando... deutério, como veio a ser. Então, como você está descrevendo, senhor Cash, se você ouvir mais algumas vezes, você pode entender isso. Uma noite de sono também pode vir. O entendimento do conhecimento da criação, que nós chamamos de hidrogênio, vem da interação dos campos de um átomo único na condição plasma, não, no estado material. E de várias maneiras, quando este plasma interage com a inércia, converte um elétron em próton. Antes, era uma singularidade de si mesmo. Interação com os campos da inércia cria essa condição. De acordo com a força da inércia, do componente material do campo de força, dita se esse plasma naquele ponto pode ser convertido para aquele estado material. Nem todo plasma que passa na inércia vai converter, porque não tem a característica disso. Se você tem uma energia de plasma de ouro e você passa o urânio, você não muda para o urânio quando passa próximo. Ele só passa até achar ou até um ambiente para a força do ouro ser interagida ou desenvolvida. Essa é a maneira mais fácil que alguém pode explicar isso. Mas não esqueça, uma das principais razões que nós temos hidrogênio em tão grande quantidade é devido ao fato de força Margrave dentro do centro desse planeta é baseada em plasma de hidrogênio. Significa que dentro do centro do núcleo do plasma, nós criamos campo gravitacional magnético, condição de plasma do hidrogênio. Isso dita a criação do hidrogênio como é neste planeta. Não é coincidente, não é coincidência. Leia a patente, entenda em conjunto com os livros. Obrigado, muito obrigado, Sr. Cash. Obrigado por essa extra. Sr. Cash, você pagou extra? Sr. Cash, muito obrigado. Nós tentamos explicar em mais profundidade para você entender o básico de quando vamos com nível rápido de entendimento e ensinamento. O entendimento fundamental está lá, possa ser convertido na totalidade do conhecimento, transferência do conhecimento.
Muito provavelmente, muito provavelmente. Às vezes, durante esses ensinamentos, vamos encontrar lacunas de silêncio. Nós começamos a ensinar a maneira universal de comunicação, onde muitos de vocês vão retornar as mensagens por voz. Onde nós entregamos mensagens a vocês na elevação da alma. E no tempo, como buscadores de conhecimento, você dá de volta para os ensinamentos do que você ouviu. De uma certa forma, o que nós tentamos fazer, nós fazemos o sussurro chinês, vamos dizer assim, mas pela alma do homem. E isso, de uma forma, começa a engatilhar o homem para entender o poder da sua alma e a confirmação da sua existência. Muitos buscadores de conhecimento dizem: eu não vi o que eu estou fazendo, está minha alma. É só você que não pode ver. Em breve, quando você entende mais e mais, começa a ficar envolvido em desenvolvimentos da tecnologia universal, entendimento da sua tecnologia, entendimento da ciência, você vai entender. Nós tentamos testar você, e um por um, muitos de vocês vão retornar com a mensagem. Vocês começam a aprender como se comunicar com a sua própria alma, como se comunicar com a alma de outros. E quando se torna um homem do espaço, possa se comunicar com a criação, com o Criador e aqueles que foram criados na dimensão da alma da existência. Então, são tempos bem excitantes que estão por vir. Mas como nós falamos passo a passo, como nosso amigo Armênio diz, devagar e devagar. Se nós dermos todo o conhecimento a você, você muito provavelmente vai se engasgar. Não queremos que ninguém se engasgue, queremos que entenda para poder trazer a mudança fundamental. Muito obrigado por hoje e espero gradualmente nós abrimos mais conhecimentos como em breve. E que diz: muito obrigado, Sr. Kesh, mas eu tenho mais uma pergunta aqui, talvez da Ursa no YouTube, uma última pergunta. Não tenho certeza nem se vai fazer sentido para você, mas falar que vai fazer sentido. A pergunta é: Sr. Kesh, você pode dar alguma informação sobre o seu entendimento sobre o conselho divino dos corretos e como se mantém como líder? E com o líder do tempo que começou em 1936. O senhor Kesh, não conheço nada disso. Eu não sei, Sr. Kesh, nunca ouvi falar nenhum disso, nada disso. Sr. Kesh, eu não li nenhum livro ainda, eu não li nem o que eu escrevi. Sr. Kesh fala: não sei se é bom meu livro, eu nunca li. Algumas pessoas falam que é bom, mas não. Mas precisa ser feito assim para ser entendido. Muito obrigado por hoje. Vemos vocês 9 horas da manhã, semana que vem, que é o horário central europeu, e vamos ver como as coisas andam e como as coisas acontecem. Muito obrigado, Rick. Muito obrigado, Stanley, e todo o time no plano de fundo. Pois aqueles de vocês que, não esqueça, que querem essa unidade de aprimoramento, por favor, vão para o que nós chamamos como azar, e outras pessoas estão trabalhando para contribuir um pequeno montante para coletivamente você possa trazer o posicionamento para ser feito. Não espere para os Rothschild para se tornarem benefeitos, para se tornarem bondosos ou mais. Você pode fazer isso pelo site. Rick diz: eu estou postando o website aqui no chat do Zoom.
Pode botar na tela para eles poderem ver. Se eu quero isso, porque uma vez que você me disparam, isso some, né? Você não vai estar no chat, acho que só acessar. Só que achei muito obrigado e nós tentamos trazer novo entendimento. Tentamos explicar mais. Cash.foundation/plasma/universo enhancement específico. Cash, muito obrigado e espero vê-los próxima quinta-feira. O que dizer, lembrança que nós temos o One Nation, One Planet, One Race pela paz mundial acontecendo na terça-feira da próxima semana, às 4 horas da tarde, horário central europeu. E o Sr. Cash diz, tem os ensinamentos da alma nas segundas-feiras. Eu quis dizer, tem os ensinamentos privados da alma sobre a aula sobre a alma, que são os ensinamentos privados com a Maria, segundas-feiras. Eu gostaria de perguntar aos buscadores de conhecimento, gostaria muito. Mais um passo adiante. Esse ensinamento da alma, tente convidar os líderes religiosos, os padres e os rabinos para nos juntar a nós, para começarmos a entender mais disso deles e eles entenderem mais do nosso. Tente convidar pessoas que nós chamamos tem ensinamentos baseados em éticos, etos, em um certo etos, e fala, convido você precisamente, de uma certa forma nós participamos disso, nós vimos como eles vêm e como nós vemos. Se podemos achar um chão ali, para podermos ficar no mesmo local. Use o ensinamento da alma, o universal, One Planet, One Race, para convidar outros para entrarem. Para que não ficarmos só no nosso mundo ali, olhando para a gente. Dê uma plataforma maior para organizações maiores e convide eles para serem convidados nestes assentamentos de terça. Rick diz, boa ideia, muito obrigado. Isso, Cash, muito obrigado. Ver quanto aí a Tolás Rabinos vamos ter semana que vem. O Vaticano vai boicotar você definitivamente. Cash diz, muito obrigado. O Stanley ouviu o seu conselho, vai colocar em breve um link menor. Muito obrigado, Stanley. Castilho, muito obrigado. Vejo você semana que vem. Desejo tudo o melhor que o Criador possa trazer. Tem um grande presente por vir. Deixe ser entregue. Muito obrigado. Freak diz, nós adoramos presentes, acho que é uma coisa humana isso. E obrigado por todos os presentes que você trouxe pra gente. E
Obrigado a todos por estarem no workshop de hoje. Obrigado por estar aqui também, com o trabalho junto do Stanley e outros trabalhando no plano de fundo para fazer tudo possível. Vemos na próxima semana em ensinamentos públicos ou talvez começar a entrar com ensinamentos privados também na Fundação Cash. Instituto Espacial da Fundação Cash. Obrigado a todos. Vejo vocês na próxima. Então, pessoal, agora quem está falando aqui é o Rafael. Não estou mais traduzindo. Eu queria só agradecer a presença de todos vocês. Lembrando que esses ensinamentos ficam gravados no canal oficial da Fundação Cash no YouTube, né? Como eu sempre falo, como é tradução simultânea, pode ter sido alguma coisa perdida ou mal interpretada. Então, é sempre importante vocês verem, ouvirem o original em inglês, compararem com o português. Caso tenha alguma correção, por favor, avise para a gente fazer as correções devidas também. E é isso, pessoal. Muito obrigado e boa semana para vocês. Hello. We are the Cash Foundation. Our mission is to bring peace on Earth and join humanity with the universal community. We wish and work to bring man as equal to all beings in the universe. By teaching plasma science and technology equally to everyone, no one is left out and no one is abused due to lack of knowledge. By donating to us, you can help achieve this goal. keshfoundation.org/donate